A gente vai suspender a transmissão para a TV Assembleia dessa audiência pública da Comissão dos Direitos da Mulher, que debate aí o enfrentamento à violência contra as mulheres, porque foi aberta agora no plenário a reunião extraordinária desta quinta-feira, abertura feita pelo presidente da Assembleia, deputado Tadeu Martins Leite. Na pauta, há 15 projetos de lei, entre os destaques, o que cria o programa de enfrentamento ao assédio e violência política contra a mulher e o do ICMS educacional, que muda os critérios de repasse do imposto para as prefeituras para beneficiar municípios que melhorarem os índices de aprendizagem. Essa reunião tem projetos tanto em votação final quanto projetos em primeiro turno, né? Outro projeto é relacionado a um empréstimo do Estado, no valor de até R$ 1 bilhão com o Banco do BRICS. Nesse momento, o deputado Bosco faz a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. Em 30 de agosto de 2023, presidência do deputado Tadeu Martins Leite, da deputada Leninha, do deputado Bosco, da deputada Lude Falcão e dos deputados Rafael Martins e Ricardo Campos. Às 10 horas e 13 minutos, havendo número regimental, a presidência declara aberta a reunião. A deputada Andréa de Jesus, segunda secretária ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. A seguir, a presidenta registra a presença em plenário de alunos do sexto ano do Colégio Santa Maria de Belo Horizonte. Nos termos do edital de convocação, passa-se a segunda parte da reunião em sua segunda fase, uma vez que não há matéria a ser apreciada na primeira fase, momento em que a presidência suspende a reunião por 20 minutos para entendimentos entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reabertos os trabalhos, o presidente registra a presença em plenário de alunos do sexto ano do Colégio Santa Maria. Anunciada a votação em primeiro turno do projeto de lei de número 2309/2020, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria as deputadas Lohana e Ana Paula Siqueira, os deputados Coronel Sandro, Sargento Rodrigues e a deputada Bela Gonçalves, os deputados Ricardo Campos e Bruno Engel e a deputada Beatriz Cerqueira. Após questões de ordem suscitadas pelos deputados Sargento Rodrigues e Ulisses Gomes, é o substitutivo número 1, salvo emenda, submetido à votação nominal e aprovado. Nesse passo, a presidência, em atenção à solicitação do deputado Coronel Sandro, determina que seja feita a leitura da emenda de número 1. Feita a leitura e a referida emenda submetida à votação nominal é rejeitada, ficando, portanto, aprovado em primeiro turno o projeto de lei 2309/2020 na forma do substitutivo número 1. Anunciada a votação em primeiro turno do projeto de lei de número 877/2023. O presidente suspende a reunião por 1 minuto para entendimento entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reaberto os trabalhos, são submetidos à votação nominal, cada um por sua vez, sendo aprovado o substitutivo de número 1, salvo emendas, e rejeitadas as emendas números 1 e 2, ficando, portanto, aprovado em primeiro turno o projeto de lei de número 877/2023, na forma do substitutivo número 1, anunciada a votação em primeiro turno do projeto de lei 878/2023. São submetidos à votação nominal, cada um por sua vez, sendo aprovado o projeto, salvo emendas, e rejeitadas as emendas de números 1 a 3. Ato contínuo, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez,
em turno único. O projeto de lei de número 3003/2021, na forma do substitutivo número 2, este prejudicando o substitutivo de número 1. E, em segundo turno, os projetos de leis 785 e 1330/2019 e 2103/2020, esse na forma do vencido em primeiro turno, anunciado à discussão. Em segundo turno, do projeto de lei 3945/2022. Faz uso da palavra para discuti-lo a deputada Bela Gonçalves. Após o que tem o projeto, sua discussão encerrada, submetido à votação nominal. E o substitutivo número 1, aprovado. Ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei 3945/2022, na forma do substitutivo de número 1, ao vencido em primeiro turno. Na sequência, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em segundo turno, o projeto de lei 255/2023, na forma do vencido. Em primeiro turno, os projetos de leis 2.667/2021 e 4.075/2022, esses na forma do substitutivo número 1, e o 87/2023 com as emendas de números 1 e 2. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei 95/2023 e tendo esta sido encerrada, a presidência informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentada ao projeto uma emenda do deputado Ulisses Gomes, que recebeu o número 1 e, nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno, encaminha a emenda com o projeto à Constituição, à Comissão de Administração Pública, para parecer. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei 176/2023 e tendo esta sido encerrada, o presidente, nos termos do inciso 37º do artigo 82 do Regimento Interno, deixa de submeter a matéria à votação. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei 311/2023 e tendo esta sido encerrada, vem à mesa e é submetido a votos e aprovado o requerimento do deputado Sargento Rodrigues, solicitando a inversão na preferência da votação, de modo que o substitutivo de número 1 seja apreciado em primeiro lugar. Isto posto, é o substitutivo número 1, submetido à votação nominal e aprovado, este prejudicando o substitutivo de número 2, ficando, portanto, aprovado em primeiro turno o projeto de lei 311/2023, na forma do substitutivo número 1. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei 315/2023, e tendo esta sido encerrada, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado Betão. Após o que é o substitutivo número 1, submetido à votação nominal e aprovado. A seguir, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em primeiro turno, os projetos de leis 497/2023, na forma do substitutivo número 1607/2023, na forma do substitutivo número 2, este prejudicando o substitutivo de número 1, e o 1114/2023, na forma do substitutivo número 1. Nesse passo, fazem uso da palavra para declaração de votos
deputadas Leninha e André de Jesus, o deputado Bruno Engel, a deputada Lude Falcão e os deputados Bosco, Ricardo Campos, Rafael Martins e Douglas Melo. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para ordinária de logo mais às 14 horas, com ordem do dia já publicada. Levanta-se a reunião. Ata da reunião ordinária da primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura, em 30 de agosto de 2023. A presidência do deputado Eduardo Azevedo, às 14 horas e 15 minutos, com a presença de 23 parlamentares, a presidência deixa de abrir a reunião por falta de quórum e convoca as deputadas e deputados para a extraordinária de amanhã, de 31 de agosto, às 10 horas, nos termos do edital de convocação, e para a ordinária também de amanhã, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Essas são as atas, senhor presidente. Obrigado, deputado Bosco. Em discussão, as atas, não havendo a quem sobre elas se manifeste, doa por aprovada. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a primeira fase da segunda parte da reunião com apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião com a discussão e votação de matéria constante na pauta. A presidência suspende essa reunião por alguns minutos para entendimentos. Deputado Tadeu Martins Leite suspendeu essa reunião extraordinária, portal e também no YouTube, porque foi aberta agora, reaberta, a reunião extraordinária do plenário. Vamos acompanhar. Requerimento aos deputados e deputadas que eu aprovo, permaneçam como se encontram. Está aprovado o projeto do deputado, o requerimento do deputado Ulisses Gomes. A presidência solicita ao deputado Bosco para que faça uma rápida chamada das deputadas e deputadas, pois estamos com o quórum apertado e temos projetos importantes na pauta para iniciar a votação nesse momento. Nesta oportunidade, senhor presidente, convidamos todos os deputados que se encontram em atendimentos, em seus gabinetes, em outras repartições da Assembleia, para que compareça ao plenário, para que possamos proceder aqui à verificação de quórum e para que tenhamos quórum suficiente para apreciarmos as matérias constantes na pauta desta sessão. Deputado Tadeu Martins Leite. Deputada Leninha. Deputado Duarte Bexi. Deputado Betinho Pinto Coelho. Deputado Antônio Carlos Arantes. Estava presente aí. Deputado Alencar Silveira Júnior. Deputado João Vitor Xavier, presente. Deputado Adriano Alvarenga. Nesse momento, o deputado Bosco faz a recomposição de quórum. Isso é praxe aqui na Assembleia, porque é o seguinte: para que a reunião seja aberta, é necessária a presença de pelo menos 26 deputados e deputadas aqui no plenário. Mas essa reunião extraordinária, uma característica dela é justamente a votação dos projetos, não só a discussão, mas a votação. E para que haja votação, é necessário que pelo menos 39 parlamentares estejam na casa, né? Então, há essa chamada aí para ver se há esse mínimo, de modo que as votações possam ocorrer. Deputado Arlen Santiago. Deputado Arnaldo Silva.
Deputada Beatriz Cerqueira, presente. Deputada Bela Gonçalves, presente. Deputado Betão. Deputado Bim, da Ambulância, presente. Deputado Bosco, presente. Deputado Bruno Engel. Deputado Caporeso. Deputado Carlos Henrique, presente. Deputado Cássio Soares, presente. Deputado Celinho do Citrocel. Deputado Charles Santos. Deputada Chiari Biondini, presente. Deputado Coronel Henrique. Deputado Coronel Sandro, presente. Coronel Henrique, presente. Deputado Cristiano Silveira. Deputada Delegada Sheila, presente. Deputado Delegado Cristiano Xavier, presente. Deputado Dorgal Andrada. Deputado Dorgal Andrada, presente. Deputado Douglas Melo. Deputado Dr. Jean Freire, presente. Deputado Dr. Paulo, presente. Deputado Dr. Wilson Batista. Deputado Dr. Maurício. Deputado Eduardo Azevedo, presente. Deputado Elismar Prado. Deputado Enes Cândido, presente. Deputado Fábio Avelar. Deputado Gil Pereira. Deputado Grego da Fundação. Deputado Gustavo Santana. Deputada Ione Pinheiro. Ione Pinheiro, presente. Deputado João Júnior. Deputado João Magalhães, presente. Deputado Leandro Genaro. Deputado Leleco Pimentel, presente. Deputado Leonídio Bolsas. Deputada Lohana. Deputada Ana Paula Siqueira, presente. Deputado Lucas Lasmar. Deputada Ludi Falcão. Deputado Luizinho. Deputada Macaé Evaristo. Estava presente. Deputada Maria Clara Marra, presente. Deputado Mário Henrique Caixa, presente. Deputada Marli Ribeiro, presente. Deputado Marquinho Lemos, sempre presente. Deputado Mauro Tramonte, presente. Deputada Nayara Rocha. Deputado Neilando Pimenta, aniversariante do dia. Deputado Noraldino Júnior. Deputado Noraldino Júnior. Deputado Oscar Teixeira. Oscar
Oscar Teixeira, presente. Noraldino Júnior, presente. Deputado professor Clayton. Deputado Clayton. Deputada Lohana, presente. Deputado professor Wendel Mesquita. Deputado Rafael Martins. Deputado Raul Belém. Deputado Ricardo Campos. Deputado Ricardo Campos, presente. Deputado Roberto Andrade, presente. Deputado Rodrigo Lopes, presente. Deputado Sargento Rodrigues. Deputado Thiago Cota. Deputado Ulisses Gomes. Deputado Ulisses Gomes, presente. Deputado Vitório Júnior, presente. Deputado José Guilherme, presente. Deputado Zé Laviola. Deputada Lude Falcão, também presente. Segunda chamada, presidente. Segunda chamada, por favor, deputado Bosco. Pois não, presidente. Deputado Duarte Bechir. Nesse momento, o deputado Bosco faz a segunda chamada para ver quantos parlamentares estão presentes. Antes disso, houve um requerimento que foi apresentado e aprovado aqui pelo plenário, que pediu para que três projetos na pauta sejam votados no final. Esses projetos são projetos do governador. Um deles valida, confirma o protocolo de intenções para a constituição do consórcio interestadual sobre o clima, chamado Consórcio Brasil Verde. Esse projeto está alinhado com outros compromissos assumidos pelo país em acordos internacionais relacionados ao meio ambiente. Também o projeto do governador, que autoriza o Estado a prestar uma contragarantia ao governo federal diante das garantias que a União ofereceu nas operações de crédito externo do BDMG com o Banco do BRICS, no valor de até R$1 bilhão. E o terceiro projeto, também do governador, altera a legislação relacionada ao Sistema Estadual de Cultura, o Sistema de Financiamento à Cultura e também a Política Estadual de Cultura Viva. O objetivo desse projeto é garantir a todas as regiões do Estado o acesso aos mecanismos de fomento à cultura, de modo a beneficiar um número maior de cidades e de projetos culturais, já que hoje há uma concentração da maior parte dos recursos em poucas cidades e poucos negócios relacionados a essa questão cultural, a projetos culturais. Portanto, esses três projetos vão ser votados no final. O deputado Bosco está terminando a segunda chamada para verificar quantos parlamentares estão presentes para a votação. É necessário que haja pelo menos 39 e aí sim terá início a votação dos 15 projetos que estão na pauta de hoje. Deputado Sargento Rodrigues, deputado Thiago Cota, deputado Tico Torres, presente, e deputado Zé Laviola. Senhor presidente Tadeu Leite Martins, encontra-se presente no plenário 44 parlamentares. Obrigado, deputado Bosco. Portanto, há quórum para discussão e votação de projetos. Então, nós vamos iniciar a votação dos projetos constantes na pauta. Então, peço às deputadas e deputados que retornem ao plenário para iniciarmos
A discussão em turno único do projeto de lei número 1074 de 2023 do governador do Estado, que autoriza a abertura de crédito suplementar ao orçamento fiscal do Estado em favor do Tribunal de Justiça do Estado, do Fundo Especial do Poder Judiciário do Estado e do Tribunal de Justiça Militar do Estado. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai iniciar a votação do projeto, salvo emenda. Antes disso, para encaminhar, deputado Ricardo Campos. Deputado Ricardo Campos. Deputado Ricardo Campos abre mão, portanto, nós iremos iniciar a votação. Antes disso, quero registrar a presença das vereadoras de Belo Horizonte, Isa e Cida, que fazem presentes aqui hoje no Parlamento Mineiro. A nossa solidariedade também do Parlamento a Vossas Excelências, e sejam sempre muito bem-vindos a este Parlamento. Portanto, nós vamos iniciar a votação do projeto número 1074-2023, salvo emenda. Em votação. Nesse momento, tem início a votação de alguns projetos do governador que abrem crédito suplementar para alguns órgãos do Estado. Esse primeiro aí é o projeto para abertura de crédito para o Tribunal de Justiça do Estado, do Fundo Especial do Poder Judiciário e também do Tribunal de Justiça Militar, no valor de até 605 milhões de reais, para atender despesas de pessoal e também encargos sociais. A presidência vai solicitar a segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 41, senhoras e senhores deputados, não houve voto branco ou em não, portanto, está aprovado o projeto, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, com parecer pela aprovação. Em votação. Esses projetos, esse valor aí de até 605 milhões de reais em favor do Tribunal de Justiça aqui de Minas, ele traz alguns detalhes aí, né, e também de onde o recurso será remanejado. No caso, muitas vezes, como é o caso aqui também, parte é do excesso de arrecadação e há esse remanejamento aí na destinação dos recursos. Segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 39, senhoras e senhores deputados, não houve voto branco ou em não, portanto, está aprovada a emenda número 1. Discussão em turno único do projeto de lei número 1075 de 2023 do governador do Estado, que autoriza a abertura de crédito suplementar ao orçamento fiscal do Estado em favor da unidade orçamentária da Procuradoria-Geral de Justiça. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Nós vamos iniciar a votação deste projeto. Em votação. Mais um projeto de abertura de crédito suplementar. Esses projetos são votados em turno único, no caso agora, do governador do Estado, em favor da Procuradoria-Geral de Justiça, no valor de até 441 milhões de reais. O objetivo é atender despesas com pessoal, encargos sociais e outras despesas correntes da Procuradoria-Geral de Justiça. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Peço atenção às deputadas e deputados que estão presentes no plenário para que proceda a uma votação, por gentileza, pois estamos com o quórum apertado para estas votações. Votaram sim 39, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não ou em branco. Portanto, está aprovado o projeto de discussão em turno único do projeto de lei número 1197 de 2023 do governador do Estado, que autoriza a abertura de crédito suplementar ao orçamento fiscal do Estado em favor do Tribunal de Contas do Estado. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Vamos iniciar o processo de votação deste projeto. Em votação. Este é o terceiro e último projeto do governador relacionado à abertura de crédito suplementar. Nesse caso agora, em favor do Tribunal de Contas, até o limite de R$ 1.320.000. O objetivo é para usar esse dinheiro em despesas correntes, com pessoal e também em cargos sociais. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 43, senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto, está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 2309 de 2020, da deputada Andréia de Jesus e outras, que cria o programa de enfrentamento ao assédio e violência política contra a mulher no âmbito do Estado. A comissão dos Direitos da Mulher opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foram apresentadas ao projeto duas emendas, sendo uma do deputado Ulisses Gomes, que recebeu o número 1, e uma do deputado Coronel Sandro, que recebeu o número 2, e que, por conter matéria nova, vem acompanhada de acordo de líderes. Nos termos do parágrafo 4º do artigo 189 do regimento interno, as emendas serão submetidas à votação independentemente de parecer. Antes de iniciarmos a votação, eu vou passar a palavra para os deputados que estão inscritos para o encaminhamento, mas quero orientar o plenário de que aquelas deputadas ou deputados que queiram fazer a defesa das suas emendas façam neste momento, pois no momento da discussão das emendas não cabe encaminhamentos. Então, quem quiser fazer, por favor, solicito que se inscrevam para encaminhar o projeto como um todo. Então, vou iniciar o encaminhamento com a palavra deputado Coronel Sandro. Bom dia, caros colegas. Senhor presidente, inicio minhas falas agradecendo a sua intervenção e a sua atuação ontem para que hoje pudéssemos vir a plenário aprovar um projeto tão importante quanto é o projeto 2309. A sua liderança proporcionou que nós nos uníssemos e sentássemos na busca de um acordo para viabilizar o que hoje vai acontecer aqui nessa casa. Eu estou muito feliz por isso. É importante esclarecer que o esforço que a nossa casa está fazendo para demonstrar ao Brasil que institucionalmente nós temos uma posição clara e definida, e no meu caso muito radical,
contra qualquer tipo de violência, em especial contra a violência em relação à mulher, é uma realidade. E, ao pautarmos esse projeto, nós estamos demonstrando isso. Ocorre que, diferente de outras matérias, essa matéria veio impregnada com vários conflitos, o que despertou várias discordâncias aqui nessa casa, e a primeira vez que teve aqui, em primeiro turno, teve que ser retirada por causa de emenda, que eu apresentei junto com mais 14 deputados, salvo engano, exatamente para buscar o aperfeiçoamento. E quando a gente fala de aperfeiçoamento de uma matéria apresentada, nós queremos é que esse aperfeiçoamento efetivamente ocorra e que possa sair daqui da Assembleia um produto final que vá atender aos objetivos daquilo que foi proposto e, principalmente, vai atender aqueles destinatários da norma, em especial, nesse caso, as mulheres. Deixo claro aqui que qualquer tipo de violência, e, em especial, violência contra as mulheres, tem que ser tratada com todo o rigor da lei. Nós estamos num país que respeita as leis, mas, se dependesse de mim, a polícia, ao pegar aquele que violenta, agride, mata ou pratica qualquer violência contra a mulher, deveria lhe encher o corpo de borrachada, porque vagabundo desse nível tem que ficar, no mínimo, preso e jogar a chave fora. E se pudesse fazer outras coisas, poderia, mas nós respeitamos a lei. E eu ainda defendo que todas as mulheres que se sentem ameaçadas deveriam poder portar uma arma de fogo, treinar para isso, para quando o vagabundo aparecesse, ela estourasse ele ao meio, para mostrar para ele que ninguém inocente pode ser alvo de violência. Ontem, nós tivemos uma tarde e um início de noite muito produtivo, quando foi possível reescrever o projeto original. E chegamos a um acordo. O que é que nós contestávamos no projeto original? Primeiro, a sua subjetividade e a possibilidade de interpretação muito ampla de todas as condutas ali descritas que poderiam colocar na ilegalidade alguma prática de alguém contra uma mulher, aqui no parlamento ou fora dele, em uma associação ou na campanha eleitoral, e sem que efetivamente essa prática fosse uma violência contra a mulher. Conseguimos avançar muito, retiramos alguma coisa do texto, acrescentamos outras coisas ao texto, enfim, dessa vez foi uma construção coletiva, efetivamente, de lados políticos que pensam diferente sobre o assunto. Mas é dever nosso, como representantes do povo, abrir mão, às vezes, de posicionamentos para que possamos chegar a um consenso. Porque o nosso destinatário final, o nosso cliente final, o nosso eleitor, ele não quer que nós fiquemos aqui brigando em plenário sem que façamos uma produção realmente que vá atendê-los. E foi isso que aconteceu ontem. Então, eu fico muito feliz de ter participado. E o que é que nós questionávamos, dentre algumas outras coisas, no projeto? Primeiro, que poderia haver uma tentativa de tornar ilegal o debate político, a crítica, o posicionamento contrário a ideias e a proposições legislativas aqui que fossem apresentadas por uma parlamentar do sexo feminino. E essa situação, ela foi corrigida no corpo do substitutivo que está sendo, que vai ser votado hoje, porque acrescentamos um dispositivo que estabelece que não caracteriza violência política contra a mulher a crítica, o debate, o posicionamento contrário às ideias e às proposições legislativas apresentadas. Isso dá tranquilidade
para que a gente não criminalize e torne ilegal o debate, o confronto de ideias, que isso é a essência do parlamento. E, por ser matéria nova, não houve o tempo hábil para o parecer, mas foi também consenso de todos nós que, se houvesse o parecer, seria para a aprovação da emenda, que vai ser votada logo depois do substitutivo ao projeto original. E, mais importante, acordamos ainda que duas emendas seriam apresentadas. Uma emenda pelas autoras e pelo o lado que defende o projeto desde o início, e outra por nós que queríamos aperfeiçoá-lo. Essa emenda foi de minha autoria, está entrando em votação com o acordo de líderes, e ela diz o seguinte: mais para resguardar ainda a atuação parlamentar de todos os deputados. A emenda só diz aqui: a interpretação decorrente da aplicação desta lei não poderá ocorrer em prejuízo do acusado no caso de dúvidas sobre a configuração do ato, da fala ou da conduta. Por que que isso é importante ser ressalvado em lei? Porque muitas das vezes os debates aqui nessa casa são reídos, são acalorados. E, eventualmente, a mesma palavra utilizada numa conversa amena, se utilizada num debate acalorado, pode ensejar, por algumas pessoas, uma interpretação diversa daquela que é o consenso médio das pessoas dentro da sociedade. É o famoso, que já está em toda a legislação brasileira positivada, o indúbio pro réu. A dúvida favorece quem é o acusado. Eu acredito que, com essas alterações que fizemos ontem, lembrando, em consenso, hoje eu tenho tranquilidade para votar esse projeto, o substitutivo que vai ser apresentado e também a emenda de minha autoria, que visa resguardar a atuação parlamentar de todos os deputados dessa casa. Por isso, meus companheiros, meus colegas, eu venho aqui defender o voto sim ao projeto de lei 2309 para combater, ajudar no combate à violência contra a mulher, e o voto sim na emenda que estabelece que a interpretação ela sempre deve ser favorável a eventualmente a quem é acusado. Dito isso, senhor presidente, reitero aqui a minha felicidade de estar abordando esse tema hoje nessa casa, e mais feliz ainda, porque juntos ajudamos a construir algo positivo. E que fique a lição: não se passa nada goela abaixo aqui sem que aqueles que não concordam possam, se chamados, contribuir para aperfeiçoar a proposição legislativa. Todos nós que temos um posicionamento ideológico bem conhecido aqui na casa, nós defendemos que combater a violência tem que ser combater a violência para todos. Mas, hoje aqui, está em pauta combater a violência contra a mulher. E como nós defendemos o combate à violência, eu acho que todos têm que ser protegidos, e a mulher se insere no contexto total e global, estamos aqui para defender o projeto que hoje, eu digo, ajudei a construir. Senhor presidente, muito obrigado, e mais uma vez, parabéns a Vossa Excelência pela ação de ontem, de ter colocado todos nós que temos posições favoráveis e contrárias ao projeto para discutirmos e aperfeiçoarmos a matéria. Muito obrigado. Obrigado, deputado Coronel Sandro, para encaminhar esse projeto, esse importante projeto. Com a palavra, a deputada Ana Paula Siqueira, presidente da Comissão de Defesa da Mulher. Bom dia a todas, bom dia a todos, os nossos colegas deputados,
a toda a população que nos acompanha nos diversos canais de comunicação da Assembleia, a todas as pessoas aqui presentes, equipe técnicas. Eu quero começar hoje dizendo da grande vitória que nós, da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, saímos hoje com a apreciação desse projeto em segundo turno. É uma vitória da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, é uma vitória das mineiras e dos mineiros. E eu preciso destacar isso, presidente Tadeu, presidenta Leninha, porque somos a primeira Assembleia Legislativa do Brasil que aprovamos um programa que visa enfrentar o assédio e a violência política contra nós, mulheres. Esse é um projeto, gente, que foi construído a muitas mãos. Inicialmente, foi construída às mãos de muitas mulheres do Brasil que buscam por respeito, por segurança, por condição de exercer as suas funções na vida pública. Esse projeto foi apresentado aqui na Casa no ano de 2020, elaborado pela deputada Andréa de Jesus, pela deputada Beatriz Cerqueira, deputada Leninha e também com a minha autoria. Nós trabalhamos esse projeto ao longo da legislatura passada e, no dia 8 de março desse ano, ele veio pela primeira vez nesse plenário para ser apreciado e votado. Hoje, dia 31 de agosto, encerrando o mês do Agosto Lilás, um mês que nós tiramos para refletir sobre a violência contra nós, mulheres, violência doméstica, violência familiar, todos os tipos de violência. E aqui, depois de horas de trabalho no dia de ontem, muitas horas, nós encerramos a apreciação na Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher ontem, era mais de 20 horas da noite. Mas é resultado de um trabalho de pessoas que têm compromisso com a Assembleia, compromisso com as mineiras e com os mineiros. Nós vamos apreciar aqui novamente o projeto. E eu quero agradecer ao deputado Tadeu Martins, presidente, pelo empenho, especialmente no dia de ontem, para que pudéssemos chegar a um texto que pudesse ser aprovado aqui na Casa. Agradecer à deputada Leninha, ao deputado Ulisses, às minhas colegas deputadas autoras desse projeto, que também se dedicaram para que pudéssemos trabalhar o texto do projeto. Agradecer à deputada Macaé, que, como suplente na Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher, trabalhou incansavelmente para que o relatório ficasse pronto, ao ponto de ser trazido hoje aqui para o plenário. Eu quero também saudar as duas vereadoras de Belo Horizonte que se fazem presente nesse dia também histórico aqui conosco hoje, vereadora Isa Lourenço, vereadora Cida, que estão aqui também porque sofreram nos últimos dias várias ameaças covardes pelos simples fatos de serem mulheres e de estarem na política representando a população de Belo Horizonte na Câmara Municipal. É inadmissível que nós tenhamos as nossas mulheres ocupando esse espaço tão importante da política, sendo ameaçadas, sendo coibidas de exercerem as suas funções, ou sendo inibidas, ou estando em situação de desigualdade com os homens. Porque cada uma das minhas colegas que estão hoje trabalhando com escolta policial, eu posso afirmar, elas estão com menos liberdade de atuação do que os meus colegas deputados homens aqui nessa casa. Nós não podemos tolerar isso. Mas hoje é dia da gente celebrar, celebrar a aprovação desse projeto. E eu quero aqui encaminhar a votação, sim, no projeto. Nós precisamos dar uma resposta à nossa sociedade. Sofrem, sim, as mulheres que são ameaçadas, sofrem, sim, as famílias, mas, com violência política de gênero, sofre principalmente a nossa democracia. E é em nome dela que eu subo aqui mais uma vez à tribuna para dizer que nós não toleraremos, não aceitaremos nenhuma violência contra nós. E peço aqui o voto, sim, nesse projeto, para que possamos dar essa resposta, então, a Minas Gerais e ao Brasil.
E peço especialmente aos colegas deputados aqui presentes, às colegas deputadas, que nos acompanhem nesse voto, que é muito importante para toda a nossa sociedade. Muito obrigada. Obrigado, deputada Ana Paula. Parabéns pelo empenho também na construção desse importante projeto. Com a palavra, a deputada Lohanna, para encaminhar o projeto de lei número 2309 de 2020. Bom dia, presidente, bom dia aos colegas deputados, bom dia especialmente às colegas deputadas, cumprimentar as vereadoras Isa e Cida, que estavam presentes aqui mais cedo com a gente, para essa discussão tão importante que nós estamos tendo na manhã de hoje. Presidente, hoje, no meio de tantos projetos importantes, tem aquele que merece a atenção de toda Minas Gerais. O projeto que a gente está discutindo agora, de autoria da deputada Andréia de Jesus e de várias outras colegas da casa, para que a gente possa ter uma política de enfrentamento à violência política de gênero pautada como prioridade da Assembleia de Minas. Não dá, presidente, para não seguir o caminho que a deputada Ana Paula seguiu na fala dela e não parabenizar o senhor, parabenizar a deputada Leninha, parabenizar os nossos líderes da casa pelo protagonismo e articulação tão importante para que a gente conseguisse chegar a um consenso e votar hoje esse projeto que é fundamental para que a gente consiga dar segurança para as parlamentares do Estado trabalharem. Também é importante dizer, presidente, da luta da Comissão da Mulher. Ontem, as deputadas da Comissão da Mulher trabalharam até mais de 8h30 da noite para poder chegar ao final desse texto e entregar ele pronto para vir ao plenário. Então, são mulheres que articularam, que debateram, que discutiram, e eu quero deixar o meu abraço a todas que fizeram possível, através do seu estudo e da sua articulação, que esse projeto fosse votado hoje. Dizer também, presidente, que é algo que deixa a gente impressionado, como que houve articulação contrária, mas com certo isolamento daqueles que não queriam discutir a violência política contra as mulheres e o enfrentamento tão necessário a essa pauta, ficou uma mensagem muito clara que esse plenário deu para toda Minas Gerais ontem. E a mensagem foi positiva, foi uma mensagem de que o extremismo ficou isolado, foi uma mensagem de que aqueles que não estão preocupados com as nossas vidas, com a nossa segurança, com a nossa saúde mental, com a nossa possibilidade de conseguir trabalhar, essas pessoas ficaram isoladas. Ontem, a deputada Beatriz fez aqui uma fala que foi uma força da natureza, a fala dela, quando ela pontuou sobre como o nosso trabalho fica interditado quando a gente recebe todas essas ameaças. E como não tem comparação quando a gente diz sobre um possível assédio moral que um homem pode sofrer na política e o que a gente sofre. Afinal, a gente sempre escuta e sempre fala sobre isso, mas quando alguém quer atacar uma mulher, a ameaça de estupro está no top das listas que são utilizadas. E a gente não vê isso acontecer com o homem. A gente não vê os homens precisando discutir, explicar, justificar para a família por que escolhem permanecer num lugar assim, mesmo sendo um lugar que é tão odioso, tão perigoso e tão danoso para suas vidas e para suas seguranças. Tem uma semana, presidente, que eu estou explicando para a minha família o que está acontecendo e por que eu estou andando com escolta 24 horas por dia. Tem uma semana que eu estou justificando por que eu não vou sair do mandato, por que eu permaneço aqui, por que vale a pena permanecer aqui, por que é importante permanecer aqui, por que a gente precisa ficar firme na construção da Minas Gerais que a gente quer e que a gente merece viver. Para vir aqui para o plenário, para poder votar, presidente, a gente interrompeu uma audiência na Comissão da Mulher, que é justamente sobre as ações que estão acontecendo no combate à violência contra nós, mulheres, aqui no Estado. E como que o governo de Minas ainda precisa caminhar quando a gente está falando dessa pauta. Ainda precisa caminhar em relação às políticas de abrigamento, em relação às políticas de casa de passagem para essas mulheres, em relação ao cumprimento de planos e metas que já estão no plano decenal de atuação para a proteção das nossas mulheres. Tem muito para ser feito nesse Estado que está sempre figurando no ranking do que mais violenta, mais mata, mais agride as mulheres. E eu tenho dito, presidente, e vou dizer novamente, vou dizer quantas vezes forem necessárias, que quando a gente não enfrenta a violência política que acontece contra nós, mulheres, a gente passa uma mensagem muito clara para todas as mulheres que estão lutando para poder sair de um relacionamento abusivo na periferia, na zona rural, nos grandes centros. Presidente, se a gente não entende e não coloca como prioridade aqui na casa que a gente precisa dar uma resposta para isso, se a gente não diz aqui na casa, institucionalmente, que violência contra as nossas mulheres não vai ser tolerada,
deputada. A gente está falando, então, para todas as mulheres de Minas Gerais que vêm, deputada Beatriz, campanhas toda semana. Denuncie, fale sobre a violência que você está sofrendo, saia do relacionamento abusivo, denuncie o seu agressor, procure ajuda. A gente diz para essas mulheres que nada vai acontecer, porque se não acontece, nem quando uma representante eleita, escolhida pelo povo, quando essas mulheres sofrem violência, nada acontece. O que a gente está dizendo para as mulheres mais vulneráveis que estão vivendo relacionamentos difíceis, conflituosos e cheios de violência? A gente diz que nada vai acontecer para protegê-las também. Então, eu tenho certeza que o projeto vai ser aprovado na casa na tarde de hoje para que a gente comece a dar essa resposta. Há algo muito sensível e necessário de ser observado. A violência política de gênero está sendo pautada em todo o país, mas ela está afunilando em Minas Gerais. E a gente não pode fechar os olhos para isso, presidente. A maior parte das parlamentares ameaçadas é mineira e tem algum motivo por trás disso. As coisas não acontecem à toa. Semana passada, a gente percebeu todo um movimento da extrema-direita se organizando, atacando, criticando, fazendo seus ataques sórdidos. E a gente precisa ficar atento a isso, porque um governador que não se presta a receber três ministros de Estado, três ministros do governo federal, um deles, deputada Beatriz, vindo anunciar 40 milhões de recursos numa transferência fundo a fundo do Fundo Nacional de Segurança Pública para o estadual, justamente para investir em segurança pública. Três ministros aqui, o ministro mineiro, o Alexandre Silveira, o Flávio Dino e o Wellington Dias, e o governador não se digna a recebê-lo, mas recebe, em outros momentos, um futuro ex-presidente, um futuro condenado, o ex-presidente inelegível aqui na casa. Tem um movimento de extrema-direita alimentado em Minas e o governador pode estar no centro desse processo. E a gente não pode fechar os olhos para isso, é preciso agir institucionalmente, porque há uma lupa sendo colocada sobre Minas Gerais e sobre as parlamentares, mulheres e de esquerda, que têm coragem de tomar posição e dizer não para todo esse processo. A gente vai ficar atento a isso, porque as respostas têm que acontecer. E, novamente, é importante que a Polícia Federal, a Polícia Civil, a Polícia Militar e o Ministério Público se engajem e deem as respostas necessárias e adequadas para que a gente mostre que esse processo não vai ser aceitável no nosso Estado, não é hoje e não será nunca mais. Mas tem uma coisa disso tudo, Beatriz. Esse processo mostrou a nossa força. Esse processo mostrou que quem tentou nos intimidar falhou, está falhando e vai falhar se tentar de novo. Porque nós saímos desse processo mais fortes, presidente, mais unidas, mais articuladas. E não quer dizer que tudo isso valeu a pena, mas quer dizer que mostrou para a sociedade que tentar intimidar parlamentares de luta, parlamentares estudiosas, parlamentares que lutaram nas urnas para estar aqui desse jeito, não vai adiantar. A gente não vai parar. E, com tudo isso, eu encaminho para que a votação seja favorável ao projeto e a gente entregue essa tão importante resposta institucional que a Assembleia de Minas tem condição de dar para toda Minas Gerais no dia de hoje. Obrigada, presidente. Obrigado, deputada Lohanna. Parabéns pela sua participação também na construção desse importante projeto. O deputado Leleco Pimentel, para encaminhar este projeto. Com a palavra, deputado Leleco. Na sua ausência, com a palavra, deputada Bela Gonçalves. Deputada Bela Gonçalves, portanto, com a ausência da deputada Bela Gonçalves, nós estamos prontos para iniciar a votação deste importante projeto. Se a presidência convida as deputadas e deputados para que participem, pela ordem da deputada Beatriz Cerqueira. Fazer recomposição de quórum, presidente. É regimental. Peço ao primeiro secretário, deputado Arantes, para que participe e faça a chamada das deputadas e deputadas para que possamos votar esse importante projeto para a sociedade, para o Estado de Minas Gerais, especialmente para as mulheres de Minas Gerais. Nesse momento, o deputado Antônio Carlos Arantes, a pedido do deputado Tadeu Martins Leite, presidente da Assembleia, vai fazer a recomposição de quórum. O que é isso? É uma chamada para ver quantos dos 77 deputados estão presentes. Porque para a discussão dos projetos, pelo menos 26 precisam estar aqui. Mas, no caso agora, que está em votação, pelo menos 39
devem estar na Assembleia. E é para saber quantos tem que o deputado faz essa chamada. Esse pedido ocorre justamente na votação desse projeto, que causou polêmica ontem, né? E hoje está recebendo duas emendas. É um projeto que cria a política de enfrentamento à violência contra a mulher aqui em Minas e estabelece formas de denúncia de diversos jeitos de se manifestar. Também define como violência política contra a mulher qualquer ação, comportamento ou omissão individual ou coletivo que tenha a finalidade de impedir ou restringir o exercício de direito político pelas mulheres. Chiara Biondini, presente. Coronel Henrique, presente. Coronel Sandro, presente. Cristiano Silveira, delegada Sheiva, presente. Delegado Cristiano Xavier, Dorgal, presente. Douglas Melo, doutor Jean Freire, presente. Doutor Paulo, presente. Doutor Wilson Batista, doutor Maurício, Eduardo Azevedo, presente. Bismar Prado, Enis Cândido, presente. Fábio Avelar, Gil Pereira, grego da Fundação, Gustavo Santana, Ione Pinheiro, presente. João Júnior, João Magalhães, presente. Veandro Genaro, Veveco Pimentel, presente. Leonídio, Lohana, presente. Lucas Vasmar, presente. Rude Falcão, presente. Luizinho, Macaé Evaristo, presente. Maria Clara Marra, presente. Mário Henrique Caixa, presente. Marli Ribeiro, presente. Marquinho Lemos, presente. Mauro Tramonte, Nayara Rocha, presente. Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Oscar Teixeira, presente. Professor Cleiton, professor Wendel Mesquita, Rafael Martins, Raul Belém, Ricardo Campos, Roberto Andrade, presente. Rodrigo Lopes, presente. Sargento Rodrigues, Tiago Cota, presente. Tito Torres, presente. Ulisses Gomes, Vitório Júnior, presente. Zé Guilherme, presente. Zé Laviola. Segunda chamada: Duarte Bechir, Alencar da Silveira, Alê Portela, Armin Santiago, Arnaldo Silva, Bosco, delegado Cristiano Xavier, doutor Wilson Batista, doutor Maurício, Elismar Prado, Fábio Avelar, Gil Pereira, grego da Fundação, João Júnior, Leonídio Bolsa, Luizinho, Neilando, Noraldino presente, professor Cleiton, professor Wendel Mesquita, Rafael Martins, Raul Belém, sargento Rodrigues, Zé Laviola. 47 parlamentares presentes. Obrigado, deputado Arantes. Portanto, a quórum para a votação e discussão desse projeto importante. Antes de colocar esse projeto em votação, eu gostaria muito de agradecer a todas as deputadas e deputados que debruçaram sobre esse tema, especificamente no dia de ontem, um dia longo e exaustivo, mas aconteceu e valeu aqui. De fato, é o que temos que fazer, é o diálogo dentro da casa, para que este parlamento, esta casa, aprove esse projeto tão importante para a sociedade, especialmente no combate à violência das mulheres. Essa é mais uma resposta, será mais uma resposta deste parlamento nesse tema tão necessário e fundamental para a nossa sociedade. Por isso, nós vamos colocar em votação, nesse momento, o substitutivo número 1 do projeto de lei
2309 de 2020, da deputada André de Jesus e outras, salvo emendas. Vamos iniciar a votação. Em votação. Agora sim, em votação, esse projeto que cria a política de enfrentamento à violência política contra a mulher aqui em Minas e estabelece formas de denúncia relacionadas à manifestação, define também a violência política contra a mulher, isso é qualquer ação, comportamento ou omissão, seja ele individual ou coletivo, que tenha a finalidade de impedir ou restringir o exercício de direito político pelas mulheres. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O texto ainda prevê, entre as diretrizes dessa política, a compreensão de direito político de forma ampla e não restrita ao processo eleitoral ou ao exercício de mandato eletivo. Abrange também a participação das mulheres em partidos e associações, em manifestações políticas e atividades de militância. Votaram sim, 47, senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1, salvo emendas. Neste momento, nós vamos colocar em apreciação, registro voto sim, deputado Bosco, nós vamos colocar em votação a emenda número 1, sem parecer, de autoria do deputado Ulisses Gomes. Nesse momento, vamos colocar a votação da emenda número 1 do deputado Ulisses Gomes. Em votação. Essa emenda, o objetivo é combater qualquer forma de discriminação de gênero, considerando-se também aspectos relativos à raça, cor, etnia, classe social, orientação sexual e religiosidade, que tenha por finalidade ou resultado impedir ou prejudicar o exercício dos direitos políticos da mulher. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 31, senhores e senhoras deputados. Votaram não, 13, senhoras e senhores deputados. Não houve voto em branco, portanto, está aprovada a emenda. Neste momento, nós vamos colocar em votação a emenda número 2, de autoria do coronel Sandro, sem parecer. Portanto, vamos iniciar a votação. Em votação. Essa é a segunda emenda desse projeto do coronel Sandro. O texto diz que a interpretação decorrente da aplicação da lei, no caso ela entrando, sendo sancionada e entrando em vigor, não poderá ocorrer em prejuízo do acusado se houver dúvida se os atos, falas ou condutas configuram violência política contra a mulher. Segundo o parlamentar, o objetivo é resguardar o debate político durante a atuação parlamentar. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 18 senhoras e senhores deputados. Votaram não, 20 senhoras e senhores deputados. Portanto, mais a presença do presidente. Registre meu voto sim, senhor presidente, faz um favor. Registrar o voto sim do deputado Bruno Engler. Registre o voto sim. Ela não votou, não?
Registre o voto sim da deputada delegada Sheila. Presidência pede atenção, presidência peça atenção às deputadas para que a gente não tenhamos aqui problemas no quórum de votação. Deputado Caixa, Betinho, vota? Não. Eu gostaria muito de solicitar aos deputados que vão ao microfone para que a gente consiga registrar de forma correta a votação desta emenda. Deputado meu voto Caixa, não, presidente. Voto, registro voto não, deputado Caixa. Voto não. Deputado não, voto não, deputado Betinho Pinto Coelho. Portanto, alguém mais gostaria de declarar o voto que porventura não participou desse momento? Portanto, está rejeitada a emenda. Votaram sim, 20 senhoras e senhores deputados. Votaram não, 22 senhoras e senhores deputados. Portanto, está rejeitada a emenda número 2. Presidência agradece mais uma vez a participação de todas as deputadas e deputados na discussão, construção e votação desse importante projeto no dia de hoje. Questão de ordem, deputado João Vitor Xavier. Presidente, uma questão de ordem muito rápida, apenas para cumprimentar a Vossa Excelência. A gente sabe que vive momentos de muito tensionamento na política brasileira, pautas ideológicas são sempre mais difíceis de serem conduzidas, e o senhor teve um papel muito importante para que esse projeto, que é muito importante, pudesse chegar a quórum, a votação, ser aprovado, e acho que a Assembleia venceu no dia de hoje uma questão muito importante, que é a questão da falta de diálogo. Essa aqui é uma casa do diálogo. O senhor hoje construiu uma vitória do Parlamento Mineiro, que não se deixou tomar por nenhum tipo de extremismo, e fez com que o diálogo, às vezes não é o ideal, mas é sempre o possível, prevalecesse. Então, a minha questão de ordem é para cumprimentar a Vossa Excelência pelo belo trabalho de diálogo nessa casa. Parabéns. Obrigado, deputado João. Vamos, então, iniciar a discussão. Presidente, em segundo uma questão turno. De ordem, por gentileza. O Arantes. Deputado, deputado no Sandro, mesmo teor do deputado João Vitor. Deputado Sandro, eu ainda não passei para a Vossa Excelência. Obrigado. Vou passar, mas, por favor, gostaria de pedir a Vossa Excelência, pedir a todos os deputados e deputadas, nós temos ainda uma pauta muito extensa. Eu vou passar a palavra ao deputado Coronel Sandro, peço para que se seja, por favor, de forma breve, mas pedir a todos para que a gente possa voltar à votação. O próximo projeto é o projeto da questão do ICMS, da educação e outros tantos projetos importantes. Então, de forma muito breve, deputado Coronel Sandro. Rápido como um corte tramontina. Senhor presidente, o que os deputados recusaram aqui nessa casa, eu vou ler o teor. A emenda dizia o seguinte, diz o seguinte, não... Deputado Coronel Sandro, eu vou pedir a Vossa Excelência. Não, deputado Coronel Sandro, eu vou pedir a Vossa Excelência. Vou nós ler. Já vencemos, deputado Coronel Sandro, eu vou ter, sou obrigado a tomar a palavra de Vossa Excelência, se Vossa Excelência não me ouvir. Eu quero dizer a Vossa Excelência o seguinte: nós já passamos a votação deste projeto, Vossa Excelência tem todo o direito de falar sobre o projeto, nós teremos declaração de votos ao final deste projeto. Então, eu gostaria muito, ao final da pauta de votação, eu gostaria muito de pedir a Vossa Excelência que deixasse a gente continuar a votação. Se não, eu vou pedir a Vossa Excelência o artigo para que a gente possa discutir a questão de ordem que Vossa Excelência está fazendo nessa mesa. Claro, eu respeito, como todos aí, esse parlamento. Nesse caso, vão ser 30 segundos e eu quero a mesma deferência que foi dada ao deputado João Vitor. Vossa Excelência quer fazer leitura de uma emenda de um projeto que já foi votado. Então, isso é uma declaração de voto. Na hora oportuna, eu vou passar para Vossa Excelência. Portanto, senhor presidente, por questão de equidade e isonomia, o mesmo direito que foi dado ao deputado João Vitor para falar, que não citou o artigo e não tinha questão de ordem, eu gostaria que fosse deferido a mim também. Deputado Coronel Sandro, eu vou passar a Vossa Excelência um tempo muito breve e logo após eu vou voltar à votação. Eu quero dizer aqui o que os senhores e as senhoras votaram contra aqui. A interpretação decorrente da aplicação desta lei
não poderá ocorrer em prejuízo do acusado no caso de dúvida sobre a configuração do ato, da fala ou da conduta. Ao votarem contra isso, estão autorizando esse parlamento a interpretar a dúvida contra as ações de todos vocês. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Coronel Sando. Portanto, nós vamos iniciar a discussão de outro projeto importante para a sociedade de Minas Gerais, especialmente na área da educação. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 3.903, de 2022, do deputado Zé Guilherme, que altera a lei número 18.030, de 12 de janeiro de 2009, dispõe sobre as alterações dos valores decorrentes da aplicação dos percentuais relativos ao critério educação. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foi apresentada ao projeto uma emenda da deputada Macaé Evaristo e do deputado Zé Guilherme, que recebeu o número 1. Nos termos do parágrafo 4º do artigo 189 do Regimento Interno, a emenda será submetida à votação independentemente de parecer. Portanto, nós vamos iniciar a votação do substitutivo número 1, salvo emenda. Em votação. Esse é um projeto do deputado Zé Guilherme, que trata do ICMS educacional, muda os critérios de repasse da parcela desse imposto que cabe às prefeituras com o objetivo de beneficiar municípios que melhorarem os índices de aprendizagem. Esse projeto busca cumprir uma determinação da Constituição Federal que em outros estados foi proposta pelos governadores. Como isso não ocorreu aqui em Minas, a iniciativa está sendo da Assembleia. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O objetivo principal desse projeto é que o índice de repasse aos municípios relacionado à educação suba de 2 para 10%, com base em indicadores de melhoria nos resultados de aprendizagem e aumento de equidade, considerado o nível socioeconômico dos alunos. Votaram sim 46 senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, sem parecer. Em votação. Ainda sobre esse projeto, somente Minas Gerais e o Rio de Janeiro não promoveram as devidas alterações nessa legislação, conforme determina a lei federal. Isso deixou municípios mineiros sem a possibilidade de reivindicar recursos adicionais do Fundeb, que é o Fundo da Educação Básica. Para que isso não ocorra neste ano, o projeto precisa ser sancionado e virar lei até o fim do mês que vem. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O texto ainda estabelece alguns parâmetros em relação a esse cálculo, né, alguns indicadores, entre eles os indicadores de nível socioeconômico, observadas as desigualdades entre os grupos sociais, entre os estudantes de escolas urbanas e do campo. Também as desigualdades de acesso e permanência na educação básica de estudantes negros e não negros. Registro voto sim, deputado João Magalhães. Registro voto sim, da deputada Macaé, deputado doutor Jean, da deputada Andréia. E, portanto, votaram sim 41 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não ou em branco. Favor registrar o voto sim, deputada Ione. Portanto, está aprovada a emenda número 1. Essa presidência pede, solicita aos deputados para que fiquem atentos ao processo de votação, porque estamos com quórum apertado. Registro voto sim, deputado Castro, deputado Cristiano Xavier. Discussão em segundo turno. Eu também, presidente. Doutor Paulo, da mesma forma, registrar o voto sim. Discussão em segundo turno do projeto de lei
número 285, de 2023, da deputada Maria Clara Marra, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Festa Nacional do Café do município de Patrocínio. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Nós vamos iniciar a votação deste projeto neste momento. Em votação. Esse projeto da deputada Maria Clara Marra reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Festa Nacional do Café no município de Patrocínio. Essa festa é realizada em abril, quando é comemorado o aniversário da cidade. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Ainda segundo a deputada Maria Clara Marra, o Brasil é hoje o maior produtor de café do mundo. De acordo com a Secretaria de Agricultura aqui de Minas, foram colhidas em 2021, por exemplo, mais de 21 milhões de sacas, o equivalente a 46% da safra em todo o país. E Patrocínio, por sua vez, segundo ela, é o maior produtor de café do planeta. Votaram sim, 45 senhoras, senhores deputados, não voto não ou em branco. Portanto, está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 576/2023, da deputada Bela Gonçalves e outras, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a festa do jubileu de Nossa Senhora das Mercês, do distrito de Tejuco, município de Brumadinho. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Nós vamos iniciar a votação deste projeto neste momento. Em votação. Esse é um projeto de autoria das deputadas Bela Gonçalves, Beatriz Cerqueira, Leninha, Betão, Andréa de Jesus e Leleco Pimentel. O objetivo é reconhecer como de relevante interesse cultural do Estado a festa do jubileu de Nossa Senhora das Mercês no distrito de Tejuco, ficando no município de Brumadinho, aqui na região metropolitana de Belo Horizonte, e ocorre desde 1889, junto com a paróquia de São Sebastião. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 41 senhoras e senhores deputados, não voto não ou em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.777/2022, do deputado João Vitor Xavier, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Nova Serrana o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substituto número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1, em votação. Esse é um projeto de doação de imóveis, autor dele o deputado João Vitor Xavier. O objetivo é que o Poder Executivo, né, o Estado, possa doar ao município de Nova Serrana um imóvel com área de 360 metros quadrados para o funcionamento de uma casa-lar, que acolhe crianças e adolescentes que estão sob medida protetiva. Presidência solicita a segunda chamada de votação. Em votação. Thank you.
peraí. Votaram sim, 43, senhoras e senhores deputados, não votam em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1, discussão em turno único, em primeiro turno, do projeto de lei número 3.990/2022, a deputada Beatriz Cerqueira, que dispõe sobre a instalação de salas de apoio à amamentação pela administração direta do Poder Executivo, suas autarquias, fundações públicas, empresas públicas, sociedade e economia mista e suas subsidiárias e empresas controladas direta ou indiretamente da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta a Comissão dos Direitos das Mulheres, opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta e a Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 da Comissão dos Direitos da Mulher. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Nós vamos iniciar a votação do substitutivo número 2. Em votação. Esse é um projeto da deputada Beatriz Cerqueira, que autoriza os órgãos e entidades do Poder Executivo, também autarquias, fundações, empresas controladas pelo Estado, a manter salas de apoio à amamentação e armazenagem de leite materno durante o horário de expediente das servidoras públicas, empregadas públicas ou contratadas. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O texto inicial teve algumas alterações aqui na Assembleia, né? E com essa atualização ele altera a legislação que trata da assistência integral pelo Estado à saúde reprodutiva da mulher e do homem. Assim, o texto amplia o incentivo ao aleitamento materno para o incentivo à amamentação, também a coleta e armazenamento do leite materno, especialmente por meio da instalação de salas de apoio à amamentação, de acordo com orientações da Anvisa e do Ministério da Saúde. Votaram sim 43 senhoras e senhores deputados, não houve voto não em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 2.256/2023, do deputado Enes Cândido, que reconhece como de relevante interesse social as associações de pais e amigos dos excepcionais à paz de Minas Gerais. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Pessoa com Deficiência opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta e pela rejeição da emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Nós vamos iniciar a votação do substitutivo número 1, salvo emenda. Em votação. Esse projeto do deputado Enes Cândido reconhece como de relevante interesse social as associações de pais e amigos dos excepcionais, né, as APAES aqui de todo o Estado. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 38 senhoras e senhores deputados, não voto não em branco, mais a presença deste parlamentar. Diz voto sim, deputado Tiago Cota, da mesma forma, João Vitor Xavier, portanto, está aprovado o substitutivo número 1, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, que recebeu da Comissão de Pessoa com Deficiência, parecer pela rejeição. Em votação. Esse projeto aí, segundo o autor, deputado Enes Cândido, que busca o reconhecimento de relevante interesse social das APAES aqui de Minas, ele justifica que há quase 70 anos as APAES promovem atenção integral às pessoas com deficiência, oferecendo serviços na área de educação, saúde e assistência social,
atuando no enfrentamento das desigualdades sociais, na interlocução com os órgãos públicos, na formação e captação de lideranças. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação, solicita as deputadas que façam registro dos seus votos no ponto aqui do plenário. Em votação. Só complementando aí, entre as justificativas também desse projeto, que as APAES atuam no enfrentamento às desigualdades sociais, na formação e captação de lideranças, na defesa e construção de novos direitos e no fortalecimento do movimento social. Aqui em Minas, mais de 50% dos municípios, né, 420 cidades, têm APAE. Votou sim. Senhor presidente, um deputado. Por favor, o meu voto foi errado. Retificar o voto do deputado Zé Guilherme. Então, votaram não. 37 senhoras e senhores deputados, mais a presença do deputado Adriana Varenga e do deputado Leandro Genaro, está rejeitada esta emenda. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 328 de 2023, o deputado Ricardo Campos, que altera a lei número 23.574, de 15 de janeiro de 2020, que cria o programa Usuário Ativo, Informação, Segurança e Economia, UAIS, de incentivo à participação dos usuários no fornecimento de informações direcionadas ao aperfeiçoamento da manutenção da malha rodoviária sob responsabilidade do Estado e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, a Comissão de Transporte opina pela aprovação do projeto. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Nós vamos iniciar a votação deste projeto. Em votação. Esse projeto aí do deputado Ricardo Campos, ele altera uma legislação que essa legislação criou o programa Usuário Ativo, Informação, Segurança e Economia, o Waze. O objetivo desse programa é incentivar os motoristas, também quem usa as estradas mineiras, a fornecer informações direcionadas para que seja aperfeiçoada a manutenção das rodovias mineiras. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O objetivo, no caso, da alteração que é feita essa lei já existente é em relação à destinação dos recursos, preferencialmente para o asfaltamento do trecho de uma rodovia LMG 631 que liga os municípios São João da Ponte a Capitão Enéas. Portanto, o programa já existe, o que muda agora com esse projeto é a destinação de recursos para esse trecho dessa estrada. Votaram sim 40 senhoras e senhores deputados, não voto não em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 409, 2023, do deputado Eduardo Azevedo, que reconhece como de relevante interesse cultural, religioso, turístico e social no Estado o evento Marcha para Jesus. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Nós vamos iniciar a votação do substitutivo número 2. Em votação. Em votação, então, esse projeto do deputado Eduardo Azevedo em primeiro turno, que reconhece como de relevante interesse cultural, religioso, turístico e social para o nosso Estado, o evento Marcha para Jesus, uma vez que essa marcha ocorre em muitos municípios aqui do Estado. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. A justificativa do deputado Eduardo Azevedo é que a Marcha para Jesus, que chegou ao Brasil em 1993, faz parte do calendário oficial
desde setembro de 2009. É destaque no cenário de eventos religiosos no país, um evento pacífico que reúne igrejas cristãs do Brasil e do mundo e é aberto à participação de toda a população. Votaram sim 41, senhoras e senhores deputados, no voto não em branco, portanto está aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 409/2023, discussão em segundo turno do projeto de lei número 3.946/2022, do governador do Estado, que ratifica o protocolo de intenções para a constituição do Consórcio Internacional do Clima, Consórcio Brasil Verde. A Comissão de Meio Ambiente opina pela aprovação do projeto na forma que apresenta o vencido em primeiro turno. Em discussão, projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai iniciar a votação do projeto, salvo emenda. Em votação. Agora em votação aqueles três projetos do governador que houve o requerimento aí para que eles fossem votados no final da reunião. Esse primeiro aí é o projeto que valida, registra, confirma o protocolo de intenções para a constituição. Muito bem-vindo a esse parlamento, deputado Dal. Deputado Tadeuzinho, Tadeu Martins Leite, ele registrou aqui a presença do enfim, desculpem aí, o que em votação agora esse projeto que confirma, valida o protocolo de intenções para a constituição do consórcio interestadual sobre clima, o consórcio Brasil Verde. Esse protocolo foi celebrado em Vitória, no Espírito Santo, em janeiro de 2022. O objetivo é promover a chamada economia verde, com incentivo de tecnologias para requalificar a matriz energética, de modo a inserir o Brasil na vanguarda dos processos produtivos sustentáveis. Votaram sim 32, senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco. Portanto, essa presidência torna essa votação sem efeito por não conter quórum para votação. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 878 de 2023 do governador do Estado, que autoriza o Poder Executivo a prestar conta garantia à União em face das garantias por ela oferecidas para operações de crédito externo a serem celebrados pelo Banco de Desenvolvimento de Minas Gerais e ao New Bank. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai iniciar o processo de votação deste projeto. Em votação. Projeto do governador em votação agora autoriza o Estado a prestar contragarantia à União diante das garantias que o governo federal ofereceu no empréstimo a ser celebrado aqui entre o BDMG e o Banco dos BRICS, no valor de até 200 milhões de dólares, ou seja, aproximadamente 1 bilhão de reais. Presidência solicita a segunda chamada de votação. Em votação. Segundo o governador, os recursos desse empréstimo serão aplicados no programa de financiamento à infraestrutura e no desenvolvimento sustentável do Estado. Deve financiar investimentos em transporte, mobilidade urbana, saneamento básico e energias renováveis. A garantia oferecida pelo Estado inclui receitas, como a arrecadação de ICMS. Votaram sim 31 senhores e senhores deputados, no voto não ou em branco. Portanto, essa presidência, da mesma forma, torna sem efeito a votação por não conter quórum suficiente para votação. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 2.976/21 do governador do Estado, que altera a lei número 22.944, de 15 de janeiro de 2018, que institui o Sistema Estadual de Cultura
o Sistema de Financiamento à Cultura e a Política Estadual de Cultura Viva e da Outras Providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do subsídio número 1 que apresenta. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do subsídio número 2 que apresenta e pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça e do projeto original. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do subsídio número 2 da Comissão de Cultura. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência já verifica de plano que não há quórum para dar continuidade à votação deste projeto, portanto, pergunto aos deputados e deputadas se alguém quer usar a palavra para declaração de voto, senão essa presidência vai encerrar esta reunião. Para declaração de voto, deputado Noraldino Júnior. Senhor presidente, eu queria nesta manhã, presidente, parabenizar a Vossa Excelência pela condução deste importante projeto que foi votado nessa casa. Deputada Lohana, deputada Bela Gonçalves e a deputada Beatriz, fica aqui o nosso lamento pelo triste fato ocorrido em relação a essas deputadas. Esse fato é um fato gravíssimo, é um fato que deve chamar a atenção de todos os parlamentares, porque foi um fato que aconteceu não só com a oposição, mas com, com as mulheres da oposição. Então, fica aqui o nosso manifesto, deputada Lohana, deputada Beatriz Cerqueira, deputada Bela Gonçalves, desse grave fato que ocorreu e que merece resposta das autoridades. Parabenizo a Vossa Excelência mais uma vez, deputado Tadeu Martins Leites, pela condução desse importante projeto. Muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente. Declaração de voto, senhor presidente. Só para declaração. A lista. Só estou conferindo a ordem dos inscritos, deputado. Só um minutinho. Para declaração de voto, deputado Ricardo Campos. Na sequência, deputado Rodrigo Lopes. Obrigado, presidente. Hoje é um dia muito importante, onde aprovamos em segundo turno essa importante proposição das nossas colegas deputadas, mas também uma data muito importante para a continuidade de uma luta que nós temos iniciado desde o primeiro dia do nosso mandato nessa casa. O sonho de vermos a Estrada da Produção, a LMG 631, que liga São João da Ponte a Capitão Enéas, pavimentada, asfaltada. Por anos e anos, diversos parlamentares sempre passaram por ali, até tiveram a cara de pau de rodar carro de som anunciando a obra, e o povo de São João da Ponte, de Varzelândia, de Ibiracatu, de Jaíba, de Verdelândia, de Capitão Enéas, de Anaúba, sempre foram iludidos. Mas desde quando assumimos o mandato, nós sempre trouxemos aqui a verdade. E a verdade é que aquela obra tão sonhada não estava nem sequer no papel. Estivemos no DR e o DR está priorizando, segundo o diretor-geral, em vídeo gravado conosco, manifestou a conclusão do projeto para esse ano. E agora nós estamos condicionando condições legais e orçamentárias para garantir recursos financeiros para a pavimentação tão sonhada da Estrada da Produção. O nosso projeto de lei, aprovado hoje em primeiro turno, o qual agradeço o apoio de todos os deputados aqui presentes, mesmo com a falta de alguns colegas parlamentares norte-mineiros aqui hoje, é de extrema significância e relevância para nós. O projeto de lei 328, da nossa autoria, ele modifica a lei do deputado Virgílio Guimarães, que é a lei Wiser, a lei de 2020, onde ela determinava que ali todos os usuários do nosso pedágio pudessem ter um retorno mínimo por parte do Estado. Hoje nós temos uma concessão do pedágio da BR-135, que rende aos cofres do Estado de Minas Gerais
algo em torno de 100 a 110 milhões de reais por ano. E há mais de 5 anos nós temos esse pedágio. Ou seja, nós temos mais de 500 milhões de reais em caixa. E essa legislação do deputado Virgílio Guimarães, ele permitiu 3 pontos. Que o Estado pudesse usar os recursos oriundos das concessões de pedágio para a manutenção das suas rodovias através da CEINFRA e através do DR. Segundo ponto, que fosse viabilizado a obra tão importante para a nossa região, que está sendo concluída lá em Montes Claros, que é o contorno rodoviário de Montes Claros. Então, o contorno rodoviário de Montes Claros tem padrim e chama-se Virgílio Guimarães. E, por fim, nós sonhávamos com o asfaltamento da BR-135, que liga Itacarambi a Manga, no trecho de 60 quilômetros, deputado Rodrigo. Então, aquela rodovia, por iniciativa de parlamentares dessa casa na legislatura passada, voltou ao governo federal, que no governo passado teve a cara de pau de ir lá em Itacarambi e lá em Manga anunciar a obra e não colocar 1 centímetro de massa asfáltica sequer. Mas menos mal que o governo Lula priorizou a 135 no PAC. E o deputado Paulo Guedes, presidente da Comissão de Finanças, garantiu os 124 milhões para a efetividade da obra, que já tem empresa contratada e falta pequenos ajustes de licenciamento ambiental, que o IBAMA está cuidando, que o IFAM está cuidando, e esse ano nós vamos dar ordem de serviço na BR-135, do trecho Itacarambi a Manga. E aí, a nossa emenda, ela visa substituir o trecho de Itacarambi a Manga, que estava prevista na legislação do deputado Virgílio Guimarães, sancionada pelo governador, para o trecho tão sonhado de São João da Ponte a Capitão Enéas. Coincidência do destino, em tese, a mesma quilometragem, e em tese, segundo o DR, a estimativa do mesmo valor, algo em torno de 122 milhões de reais. Aprovamos o primeiro turno, o primeiro passo para muita luta que nós vamos ter até a aprovação do segundo turno, até a sanção, mas para isso nós vamos mobilizar o povo de São João da Ponte, de Capitão Enéas, de Montes Claros, de Vazelândia, Biracatu, Verdelândia, Jaíba e toda a região. E mais ainda, os milhares de empregos criados na Fazenda Cara Preta, que abate mais de 100 mil cabeças de gados por ano naquela região, gerando mais de 3, 4 mil empregos, as fazendas que estão produzindo na nossa região e que estão levando desenvolvimento econômico, estão levando emprego e renda, e precisam escoar sua produção para o centro-oeste do país, para o sul de Minas, para o Triângulo e também para o sudoeste da Bahia, e a estrada da produção dá mais um passo rumo a esse sonho que é ver ela pavimentada. Muito obrigado, deputados e deputadas, por esse apoio, e contamos com vocês nessa luta até que ela seja realidade. Obrigada, deputado Ricardo. O presidente João Vitor Xavier, quando estava aqui, havia concedido a fala para o deputado. Eu passo a vez. Rodrigo Lopes, mas o Rodrigo se inscreveu no sistema, então a gente vai passar. Ele está concedendo a fala para a deputada Chiara Biondini. Por favor, deputada. Bom dia, presidente. Bom dia a todos. Lamentável o dia de hoje que aconteceu. Durante a votação da Lei da Mulher, eu estava votando e, por ter um voto divergente dos demais, tive, por parte de uma assessora, de uma parlamentar, ofensas absurdas, gravíssimas, com várias testemunhas. Isso é inadmissível, isso é inaceitável. Fico muito feliz e grata por várias mulheres estarem aqui ao meu lado. Triste, já estou tomando as devidas providências, mas fica aqui meu registro que hoje eu tive, por parte de uma mulher, assessora de uma outra parlamentar, vários xingamentos preconceituosos. Inadmissível. A presidência compartilha, se solidariza com a deputada Chiara Biondini. Estamos acompanhando o desfecho desse infeliz acontecimento. Essa casa acabou de votar um projeto contra a violência política de gênero e nós não podemos cercear o direito das pessoas aqui nessa casa tão democrática de votar de forma divergente ou convergente aos projetos que aqui se instalam. Deputada Ione, dentro do tempo da Chiara... Regimentalmente, você tem que se inscrever, que é declaração de voto. Eu estou inscrita. Ela está inscrita, mas está em que ordem? É que o sistema está todo... Mas eu estou na ordem.
O sistema hoje está muito confuso aqui, já apagou, já tirou. Desculpa, deputado Ione Pinheiro. Ela, Azevedo e eu, a ordem. Não, o deputado Rodrigo. É o Rodrigo antes. Calma, deputada, com a palavra, deputada Ione Pinheiro, logo após o Rodrigo Lopes. Quero expressar a nossa solidariedade à deputada Chiara, porque quando agride a deputada Chiara, está agredindo cada um de nós, e nós não podemos aceitar. Aqui essa casa democrática é a casa do povo. Então, quando agrediu a Chiara hoje, agrediu a mim, e com certeza agrediu a você, nossa presidenta, e cada uma das nossas colegas. Estamos juntos, com certeza nós esperamos que a casa, né, a legislativa, tome as devidas providências, né, que seja apurado e que seja tomada as devidas providências. Que a área esteja certa, que nós estamos juntos nessa caminhada. Obrigada, deputado Ione Pinheiro. Com a palavra, o deputado Rodrigo Lopes. Obrigado, senhora presidente. Quero também aproveitar o momento, me solidarizar, né, com a deputada Chiara pelo fato ocorrido, assim como com todas as parlamentares que sofreram qualquer tipo de ameaça ou agressão nesses últimos dias. E eu não tenho dúvida que, ao aprovar esse projeto de lei hoje, essa casa deu uma resposta a tudo isso que aconteceu. E nós esperamos que todos os parlamentares, independente do gênero, da opção sexual, sejam respeitados dentro da sua atuação parlamentar, dentro do seu voto, dentro daquilo que lhe dá a prerrogativa do mandato. Mas eu quero fazer uma declaração de voto aqui no que diz respeito ao projeto 3.903, de autoria do deputado Zé Guilherme, esse projeto que vem com a corroboração de todos aqui, né, com o projeto também da deputada Beatriz Cerqueira, fazer a instituição do CMS da Educação no Estado de Minas Gerais. Vem, de fato, fazer com que essa ação aconteça, o Estado de Minas Gerais possa estar dentro da legalidade, de acordo com a emenda constitucional 108, e traz o Parlamento Mineiro como protagonista dessa lei, que vai entrar em vigor, que vai afetar diretamente o dia a dia da distribuição dos recursos aos municípios do Estado de Minas Gerais. Então, eu acompanhei com muito cuidado esse projeto de lei, em todas as comissões pelas quais ele passou, acompanhei no primeiro turno, nesse momento, o segundo turno, e eu fico muito feliz que esse Parlamento tenha dado essa resposta. Nós tivemos, com certeza, uma justiça na questão da distribuição. Nós conseguimos, através da iniciativa do deputado Zé Guilherme, incrementar o ICMS do esporte, valorizando mais essa parcela dos municípios que investem no esporte. Nós fizemos uma atuação forte na questão do turismo e nós conseguimos incrementar o ICMS turístico através desse projeto aprovado aqui e uma atuação muito forte do deputado Vitório na questão dos municípios que têm domicílio presidiário, são sede de estabelecimento presidiário, que causa, com certeza, uma situação que demanda mais investimento. Então, foi uma ação de muitas pessoas nesse contexto do projeto de lei, que agora segue para a sanção do governador, e a gente fica muito feliz que isso tenha se tornado uma realidade a partir da votação do segundo turno de hoje. Então, muito obrigado aí à presidência, agradeço a todos os parlamentares e desejo a todos aí um ótimo final de semana. Obrigado, deputado Rodrigo Lopes. Com a palavra, o deputado Eduardo Azevedo. Obrigado, presidente. Primeiro, a gente quer iniciar a nossa fala aqui sendo solidário àquilo que aconteceu com a nossa amiga aqui de parlamento, a deputada Chiara. É inaceitável, Chiara, o que fizeram com você aqui hoje, porque isso nos preocupa muito, porque fala-se tanto em combater a violência contra a mulher, nós somos, sim, completamente contra todo e qualquer tipo de violência contra a mulher, agora, porque a deputada Chiara expressa uma opinião diferente de uma pauta ideológica, ela tem que ser tratada dessa forma por uma assessora parlamentar? Então, as medidas têm que ser tomadas, que sou solidária a você, tá? Por você ser mulher. E eu quero só agora ver se realmente os movimentos feministas, as revolucionárias, vão se posicionar do lado da Chiara, igual posicionar do lado das outras deputadas. Não que seja errado posicionar do lado delas, mas eu quero ver se o tratamento vai ser digno, igual foi, como foi com a Chiara. Porque a Chiara foi chamada de fascista, por simplesmente de racista também, por discordar de uma pauta ideológica. Até que ponto nós vamos chegar nesse parlamento? Até que ponto a nossa liberdade de expressão aqui vai ser resguardada? Ontem,
E ainda saíram com falsas narrativas, dizendo que eu votei contra o projeto de combate da violência política contra a mulher. Sim, ontem eu votei contra, porque o projeto ainda não estava melhorado. Hoje eu votei a favor, porque o projeto foi melhorado, sim. O que a gente tem que entender é que nós precisamos combater a violência contra a mulher, porém, a liberdade de expressão de um parlamentar deve ser preservada. E hoje nós vimos aqui que o que aconteceu com a Chiara é simplesmente uma forma de tentar calar um parlamentar. Então, vai ficar aqui agora o meu desafio para ver se esses movimentos revolucionários vão ficar do lado da Chiara, igual sempre ficam do lado das outras. Então, além disso, eu quero declarar também o voto e agradecer a todos os demais parlamentares, porque hoje nós aprovamos aqui um projeto muito importante, que é a Marchas para Jesus como patrimônio cultural e relevante do Estado de Minas Gerais. É um movimento que tem crescido durante todo o Brasil, começou-se a primeira... em 1993, e hoje ela tem se tornado de grande proporção no país inteiro, isso inclusive no nosso Estado. Então, um movimento, né, tão importante, que agrega a fé de pessoas, que mostra a nossa liberdade religiosa, eu acho que é mais que justo nós tornarmos um projeto de lei como um patrimônio cultural e relevante para o Estado de Minas. E vale aqui também uma orientação para o governo, porque o governo agora precisa de começar a tratar a base como base. Tratar a base como base, sabe por quê? Porque começa a levar pessoas da oposição lá, que sobem aqui na tribuna, que são deputadas camaleões, que quando quer o favor do governo, está lá tirando foto com o vice-governador. Mas quando chega ali na tribuna, quer descer a ripa no governo, falando que o governo é isso, que o governo está envolvido em movimentos. Então, quer dizer, então o governo agora precisa começar a respeitar a base e deixar de abrir portas para a oposição. Porque chega aqui na tribuna, fala mal do governo, desce o pau no governo, fala que o governo está envolvido em alguns movimentos e depois tem a cara de pau de ir lá e tirar foto com o governo. Então, quer dizer, a gente precisa mostrar o posicionamento. A base estava aqui hoje, mas, infelizmente, por falta de quórum, por uma articulação da oposição, três projetos importantes do governo deixaram de ser votados. Então, que o governo valorize a base, valorize esses deputados que aqui estão, e vamos continuar mostrando o nosso posicionamento, porque nós acreditamos naquilo que o governo faz. Chiara, toda a nossa solidariedade com você, tá? Estamos com você, e essa atitude, ela jamais pode ser tolerada. Obrigado, presidente. Obrigada ao deputado Eduardo Azevedo. Com a palavra, o deputado Coronel Sandro. Senhora Presidente, hoje tivemos um marco importante, que foi a aprovação do projeto de violência contra a mulher. Ele tem mais uma simbologia, porque tudo aquilo que já está no projeto consta em outros diplomas legais, federais, e que são mais efetivos. Mas o destaque de hoje, negativo, diga-se de passagem, foi a agressão à deputada estadual Chiara Biondini, por ela ser defensora de uma pauta que a esquerda não concorda com ela. Ela é contra o aborto e tem o direito de expressar a sua opinião. Ela foi agredida, chamada de fascista e racista, por uma assessora, uma mulher, no dia que nós aprovamos o projeto de combate à violência contra a mulher, e pior ainda, senhora presidente, ela é assessora da deputada Macaé Evaristo, que é a presidente da Comissão dos Direitos da Mulher nessa casa, da bancada feminina, desculpe. Senhora presidente, agora eu me pergunto, cadê o mexeu com uma, mexeu com todas? Cadê? Cadê aquelas que estavam aqui no plenário defendendo o projeto de violência contra a mulher, porque é uma luta de 4 anos, e que se debruçaram e que todo dia choram? Por que que não vem aqui chorar pela Chiara Biondini, que foi ofendida por essa mulher, assessora de uma deputada de esquerda aqui nessa casa? Cadê vocês? Cadê as mulheres de esquerda que defendem que mulher não pode ser atacada? Cadê vocês? Onde estão vocês? Isso é gravíssimo, e eu não queria que fosse essa a imagem do dia, de uma agressão a uma deputada, porque ela está exercendo o seu mandato. E ainda no dia em que nós aprovamos o projeto de combate à violência contra a mulher, cadê vocês? Apresentem-se! Venham aqui defender a mulher que foi atacada injustamente, sofreu uma violência agressivamente, num local em que a assessora não poderia estar. Quem deixou essa assessora entrar? Eu pergunto mais uma vez, cadê vocês? Do mexeu com uma, mexeu com todas. Venham aqui defender a mulher que sofreu a violência política,
que vocês tanto defenderam durante 4 anos e nós aprovamos aqui hoje. Provem que o que vocês estavam falando é verdade, é sincero e não é seletivo. Chiara Biondini, saiba que, hoje, como deputado, pela casa e pelo que aconteceu, eu estou envergonhado. Estou envergonhado pelo que aconteceu com você. Eu estou triste, porque, infelizmente, essa casa, com alguns deputados, ela é seletiva. Não é o que se faz, é quem faz. Imagine, deputada Chiara Biondini, se fosse uma assessora do deputado Coronel Sandro que tivesse feito essa agressão, essa ofensa a uma deputada de esquerda. Eu acho que eu estaria hoje pendurado num pau de arara pela esquerda, porque é assim que eles agem. Então, infelizmente, a hipocrisia reinou aqui hoje. Sabe por que que reinou a hipocrisia? Tivemos aqui falas da turma do mexeu com uma, mexeu com todas. Mexeu com todas, não. É só se mexer com o da esquerda. Então, eu chamo aqui de novo. Cadê vocês que estavam aqui, mulheres de esquerda, defendendo as mulheres e dizendo que não pode haver violência política contra a mulher? Por que que não estão aqui defendendo a deputada Chiara Biondini? Porque ela é contra o aborto? Porque ela é cristã? Porque ela tem pensamentos diferentes de vocês? Acredito que possa ser. Mas só que tem um detalhe nesse país. A deputada Chiara Biondini é uma parlamentar eleita pelo povo mineiro e ela tem o direito de expressar a sua opinião. Ela tem imunidade por palavras, votos e ações e opiniões. E ninguém pode atacar. Parabéns à presidente que está aqui e à deputada Ana Paula. Cadê o resto do mexeu com uma, mexeu com todas? Eu gostaria que elas viessem aqui, eu iria até aplaudir aquelas mais efusivas, aquelas mais combatentes. Conclua, por favor, aquelas, deputado. Vou concluir, senhora presidente. Só que o caso é tão grave que alguma excepcionalidade a gente tolera, e eu tolero de outros. Obrigada, senhora, mas eu vou concluir. E eu quero dizer o seguinte, venham aqui e usem esse microfone agora para defender a deputada Chiara Biondini. Eu quero ver vocês aqui. Mostrem que não são palavras, mostrem que não é retórica. Mostra que é sincero o que vocês falaram aqui hoje. Vocês falaram que defendem as mulheres, que esse projeto, com 4 anos que estão trabalhando com ele, e que nós melhoramos, e eu participei disso e votei a favor. Por favor, deputado, conclua. Vou concluir, senhora presidente. Só chamo mais uma vez. A turma do mexeu com uma, mexeu com todas da esquerda. Cadê vocês? Venham aqui e se pronuncie a favor da deputada Chiara Biondini. Senhora presidente, palavra, presidente, essa servidora da Assembleia tem que ser demitida. Não se permite ninguém intolerante aqui dentro. Muito obrigado, Chiara. Meu abraço e minha solidariedade a você, viu, minha filha? Nós estamos fazendo. Obrigada, Coronel Sandro. Por favor, nós vamos seguir aqui, se for o mesmo assunto. Eu peço só que a gente controle o tempo e respeite a lista de inscrição que eu estou aguardando para falar. Por favor, eu vou conceder a palavra a cada um. Há uma ordem de inscrição aqui. Eu pergunto, a deputada Lohana solicita ao deputado Ulisses, se passa na frente, a deputada Ana Paula, por favor, porque na ordem aqui que está na inscrição, o próximo é o doutor Jean Freire, que já passou para Ulisses Gomes. Eles estão na sequência. Ok? Então, com a palavra, o deputado Ulisses Gomes. Presidenta, deputada Leninha, deputadas, deputados. Deputado, eu quero primeiro, em nome do Bloco Democracia e Luta, publicamente aqui manifestar a nossa solidariedade à deputada Chiara Biondini, que infelizmente passou por essa situação dentro do plenário, num dia que, se tem uma situação que não deveria, em hipótese nenhuma, acontecer, é no dia de hoje. Um dia de simbólico
significativo ao exatamente a gente aprovar um projeto de lei contra exatamente esse tipo de ação, aconteceu isso. Mas antes de manifestar, eu queria aqui, e eu não posso usar outra palavra, me perdoe, deputado, mas repudiar um tipo de teatro em torno disso. Inaceitável, deputado. Vossa Excelência, Vossa Excelência não acompanhou, e eu quero dizer claramente aqui, nós não compactuamos... Deputado Coronel Sandro, por favor. Vossa Excelência, vamos garantir a fala do deputado. Não tenho o direito de dizer o que deve ou não ser feito aqui. Silêncio e pare com esse cinismo e oportunismo barato, baixo, contra qualquer uma das deputadas. Vossa Excelência, não vou defender babaca. Babaca! Não vou defender nada do que Vossa Excelência. Ah! Baixa a voz aí, rapaz! Baixa a voz, rapaz! Deputada Chiara, baixa a voz! Baixa a voz! Você não tem coragem! Baixa a voz, rapaz! A presidência suspende os trabalhos por alguns minutos. Eu não ofendi!